Xuxa, princesinha, oi, tudo bem com vocês? Tudo bem, eu sou a princesa. Não quer papo, tchau. Tchau, ragazzi. Então agora, né, eu tô aqui de novo no mesmo lugar. Um outro lugar, sabe esse negocinho que tem, que você vai comer, assim? Então hoje eu pedi uma comidinha, né? Eu vou fazer vocês verem, espera um pouquinho. Eu vou ter, tá vendo? Fazer a comida aqui. Aí depois o pessoal vai pedir aqui tudo. Tem essa parte aqui tudo. Todas as famílias tudo comendo aqui. Comer pasta. Pasta com chazinho aqui.